Há certos momentos da vida em que parece que nossos sonhos ficam tão distantes, até mesmo inalcançáveis, não é mesmo? A vida nem sempre nos dá facilidades quando buscamos algo que tanto desejamos. Por vezes, acabamos por ter medo, permitir até mesmo que a confiança vá embora. Então hoje eu lhe digo, através desta mensagem, que ela possa chegar ao seu coração, não desanime, mesmo que tenha a sensação de que todo o seu esforço tenha sido em vão. Talvez não tenha sido ainda a hora, não tenha chegado a ocasião certa para alcançar suas metas, ou até mesmo precise tentar fazer algo diferente, alguma coisa diferente. Provavelmente falta um último esforço, uma tentativa, um grito final. Então, qualquer que seja o seu caso, acima de tudo, não pense em desistir. Nunca ninguém conquistou algo por abaixar os braços ou até mesmo deixar as coisas por acabar. Além disso, nada na vida se consegue sem sacrifício, e a luta que vamos travando, tenha certeza, é um trajeto obrigatório entre o nosso objetivo e a tão desejada vitória. E eu creio que a sua vitória não tardará. Confie você também. E sendo assim, hoje compartilho uma linda, uma poderosa oração para você conseguir aquilo que você tanto precisa. Ore com muita fé, você que tem uma situação urgente, algo que tem lhe tirado o sono, reze com muita fé esta oração, com muita esperança ao Pai, e confie que Ele fará o melhor para você. Ore comigo com muita fé. Deus Todo-Poderoso, socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Intercedei por mim nesta hora de total desespero. Por caridade, Senhor, livra-me desses pensamentos obtusos que magoam a minha alma e fazem com que eu queira cometer desatinos. Atendei ao meu pedido. Faça o seu pedido com muita fé. Se for possível, coloque logo abaixo nos comentários. Se não, o Senhor sabe o que está no seu coração. Senhor, ajuda-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei minha família e todos os meus entes queridos, inclusive aquelas pessoas a quem não conheço e, principalmente, aquelas com quem eu não simpatizo. Atendei o meu pedido com urgência, por caridade. Devolvei-me a paz e a tranquilidade. Serei grato pelo resto de minha vida e levarei Teu nome e Tua palavra a todos que têm fé. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia, assim um forte abraço. Que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.